calmo, sabe? Fica pauzinho, velho. Fica a cabeça vermelha. Olha lá. Fica com a cabeça vermelha, que legal. Curando alimento, alguns. Dia. Dia de manhã. Fica pau. Tá. Cabeça vermelha. Aí, pessoal, fica a pau da cabeça vermelha aí, ó. Fazendo uma caminhada aqui. Vermelha. É, fica a cabeça vermelha. Estão trabalhando, né? Onde? Lá em cima, lá no tronco. No tronco. Principal, esse aqui? É. Lá em cima. Não estou vendo. Tá martelando lá. Estou ouvindo barulho agora. Ele não... Tá subindo o tronco, grosso. Ah, lá em cima agora. Lá em cima. Não. Tem outro do outro lado? Tem. Tem dois, né? Dois casal. Um está do outro lado do tronco. As pedreiras reformando a casa, né?